Ops, Lupa, KDC, Dread Suíça, Kumanozi, e Doredinho, credo, hoje está levando aquele outro mundo. De lua. Ei! No banho só sou eu. Pensando que você que tá passando depois de cabo aquele copo Lima. Copo é nosso, rapaz. Malucos. Firmeza. Rapaz, muito saudade. Fora. Que lá não liga, tá dando, né? Ah, tá doendo. Nós não é caçamba, mas tá doendo próprio. No mando direito. Tira canal, BF. Dibi. No banho. De amor.